Galera, olha aí, ó. Olha o tamanho dos tucunaré. Eu tô com eles no barco aqui porque eu peguei rapidinho, tá vendo? E aí vou fazer a soltura deles agora. Olha aqui. Olha que coisa linda. Ó, olha lá. Dois, ó. Olha lá, dois. Calma, garoto. Ó. Três. Aí aqui, ó. Vamos fazer uma selfie agora nós aqui. Show de bola, vamos lá.